Venho para mais notícias que chega agora infelizmente faleceu mas antes já deixa o like no vídeo se inscreva no canal e ative o sino de notificação. Gente Gil do Vigor que tem seus 31 anos, embarca para os Estados Unidos para retomar o seu PH em economia na Universidade da Califórnia. O economista e ex -BBB comemorou o retorno e bem-humorado, disse que vão ter a aguentar a viada voltando para os estudos. Em publicação no Instagram, então em emocionado, Gil falou da sua trajetória e de como sofreu nos últimos meses quando inventaram notícias sobre o seu PhD. Estou muito emocionado que, aguardando para pegar meu voo, estou voltando para o meu PhD. Todo mundo sabe da trajetória incrível que tive. Fui para o BBB, sonhei, eu tentei. Eu fui para o PhD. Tive meus problemas, problemas que me afastaram muito, ainda mais quando soltaram a fake news que eu tinha abandonado o PhD. Eu sofri, eu chorei e disse ele na publicação. O EBBD afirmou que seu estado de saúde psicológico ficou muito abalado e que passou por tratamentos. Falaram que eu estava entrando em um estado depressivo, precisei ser muito forte, voltar, me acalentar com minha família. Fazer as coisas o que precisava. Tranquilizar a minha mente ele desabafou. Gil do Vigor foi prejudicado em razão das notícias falsas espalhadas e sofreu ataques na internet. Em abril deste ano, ele tinha contado aos fãs que recebeu uma bolsa de mais de um milhão de reais para concluir os estudos. A bolsa foi concedida em reconhecimento ao excelente histórico acadêmico do Nordestino. É gente, esta é Gil do Vigor. Voltando para os Estados Unidos, o que vocês acham do Gil do Vigor? Deixe nos comentários abaixo uma nota para ele de 0 a 10. Caio Castro causou burburinho ontem nas redes sociais após falar em um podcast sobre seu incômodo com a ideia de que o homem sempre tem que pagar a conta em encontros. Me incomoda muito essa sensação de ter que sustentar, ter que pagar, afirmou. Celebridades como Jojo Todinho, Deulane Bezerra e Mariana Rios logo opinaram e discordaram da fala do ator, mas essa não é a primeira polêmica em que o galã se envolve. Ele já foi acusado de vandalismo por um festival espanhol, criticado por viajar para Fernando de Noronha durante a pandemia e posar sem máscara com os amigos, e detonado por compartilhar um vídeo com discurso homofóbico. No final do ano passado, Caio desconvidou uma influenciadora de 16 anos para uma corrida no autódromo de Interlagos, após ela divulgar a conversa entre os dois. Críticas após compartilhar em suas redes sociais um trecho da participação do pastor Cláudio Duarte no programa Raul Gil, em que ele diz não ser a favor do relacionamento entre pessoas do mesmo sexo. Eu tenho valores, não vou abrir mão deles. Se você me perguntar se eu acho certo, eu não acho. Mas isso não nos torna inimigos, diz o religioso no vídeo compartilhado pelo ator. O ator afirmou que é a favor de casamentos e relacionamentos gays, mas que é preciso respeitar quem não é. Existem pessoas que têm suas convicções e costumes diferentes. Mas precisamos respeitar. Não precisamos e nem devemos aceitar. Mas precisamos respeitar. O ator também foi criticado pela ativista e apresentadora Luísa Mel, após tirar fotos com filhotes de leão, em uma viagem para a África do Sul com Grazi Massafera. É grandes polêmicas envolvendo o ator Caio Castro, o que vocês acham da fala do ator sobre pagar a conta deixa aqui embaixo nos comentários. Deixe o like no vídeo e se inscreva no canal obrigado.